Ohayou. Opa, e aí galera, beleza? Aqui trazendo mais um vídeo. E eu vou falar a real, eu tava pensando no último vídeo que eu trouxe, que foi o de Todd Taxi, um slice of life de táxi. Vai lá ver se você não viu, é curtinho, bem delicinha pra ver. E eu comecei a pensar mais em slice of life. E aí eu lembrei do anime que pra mim define o termo slice of life. Kimi to Boku, não é o no Saigo, tá? Saiu ano passado. Só Kimi to Boku. Ele é um slice of life colegial, que tipo, é só um grupo de amigos, quatro amigos de infância, o dois gêmeos, o moleque menininho que as meninas tudo quer, e ele não liga. E tem o chatinho lá, ele é muito sério. É os quatro só, passando seus dias. Depois lá, uns metade do anime mais ou menos, entra mais um, Chizuru, só lembro o nome dele. Você vai acompanhar simplesmente alguns dias na vida desse grupo de amigos, onde eles se divertem, um dia passa na casa do amigo, festival escolar, trabalho, se relaciona com outras pessoas aí. Muito delicinha. Aquilo que você chama de slice of life é definido nesse anime. Ele é antigo, mas, cara, pra simplicidade que ele tem, é até bom você ele ser antigo, sabe? Bonitinho, simplesinho, nada muito chamativo. A zoeirinha com gato, a OP, eu falo pra dar uma atenção maior pra OP, que ela é muito boa, cara. Eu baixei a música, tô ouvindo, muito boa. Eu vou deixar até aí de fundo no vídeo, aumenta aí pra você poder ouvir. E é isso aí, mano. Vai lá ver. Kimi to Boku, não é no Saigo, essa porcaria aí. E é isso, se você gostou, deixa o like aí pra dar uma força aí. Quiser ver mais vídeos, se inscreve e vai lá ver no canal, que tem mais vídeos de outros animes aí bem diferenciado. E valeu aí, um abraço, fui. Vai ver Kimi to Boku, não no Saigo.